Você não vai acreditar o que que é. Parece sorvete, mano. Parece algum tipo de doce. Não, sorvete é. Não tem queijo? Isso aqui. Isso aí. Mano, não faço ideia. Banana. Tá zoando, nem fodendo. E aí, tá curtindo a lente nova? Nossa, você tá maluco. Da hora? Pô, essa lente aqui é boa demais. Aí sim, qual que é essa aí? Fala pro pessoal. Essa daqui é 85, f1.4, abertura. Ela não distorce o rosto, então pra fotografia ela é muito boa. E a gente vai testar ela pra vídeo também. Caraca, ficou bravo, hein? Massa, massa. Eu tampei o chinelo ali. Já era. Show, show. Aí, se vira agora também, rapaz. Você acha que você vai ficar só de boa? Já garanti as minhas. Ah, já garantiu a sua, deve ser esperta, né? Caraca, cara. Olhando assim, eu achei que fosse muito mais. Não, pô. Descansando quanto tempo? Cara, eu não sei, eu acho que eles vão acampar, tá ligado? Sim, sim. Então, acho que eles vão Mas deve ser, acampar. tipo, pelo menos, sei lá, umas 6 horas dormindo, pelo menos. Chegamos aqui em Irago agora. Vim com o Renanzinho. Vocês viram as imagens anteriores, a gente tava no café. Tá o Rafael ali também, ó. A gente veio dar um rolezinho, gravar alguma coisa. E agora, basicamente, a gente vai fazer umas fotos e uns vídeos. Eita, tudo descocado, meu Deus. Umas fotos e uns vídeos ali na praia. Bora? Cara, você quer mandar alguns vídeos pro airdrop? Ah, não, de boa. Depois eu te envio de É porque volta. o meu também tá. Eu tenho que baixar, daí ia dar na mesma. Ah, você vai ter Tá que lento, baixar? é. Esquece. Renan, Porque aqui não vai não. faz uma foto aí também. Quer fazer foto pra você lá? Tá feito. Foi. Ó, esse enquadramento aqui, ó, piadão. Eu tirei, caralho. Tirou o caralho, olha essa foto da minha. Olha essa porra. Essa porra. Ele vai fazer isso aqui, ó. Ai, Eu cara. tô no meio, mano. Ai, caralho. Maneiro, tá ligado? Fala pessoal, bom dia. Chamei o Matheus aqui pra gente dar um rolezinho. Agora a gente vai tomar um café no Starbucks. Eu tenho algumas coisas para poder editar também. Material de alguns trabalhos que eu fiz esses dias. Aí eu vou dar uma editada, a gente vai dar um rolê, gravar algumas coisas. Olhar algumas roupas também. E é isso, o dia hoje vai ser isso. Como vocês viram ontem, cheguei bem tarde. Cheguei em casa 2 horas da manhã. Tava na praia com o pessoal e tal. E hoje o rolê vai ser mais tranquilinho, né? Bora!
frappuccino de manga, eu acho que é isso. Matheus pegou, o que é isso aí, mano? Peguei esse sanduíche aqui, tem presunto e queijo dentro. É maravilhoso o sanduíche. E esse trenzinho aqui, nem sei como devo chamar, mas esse aqui é gostoso. Deixa eu ver aqui o que eu tenho, mano, pra poder editar. Na verdade, eu tenho bastante coisa. Acabei de finalizar o vídeo aqui. Eu fiz uma entreguinha a mais para um cliente, foi uma inauguração de uma loja. E basicamente eu fiz um vídeo aí curtinho de 10 segundos. É mais para poder realmente fazer um agrado e ao mesmo tempo ganhar alguns pontos com o cliente. Dá uma olhada. Bem rapidinho mesmo. Sobrou material e é isso, gente. Realmente não custa realmente fazer um agrado e a entrega foi essa. Tamo junto. Rage, money, power. Bom, é isso. Chegamos ao final desse rolê agora. E, sendo bem sincero, estou bem contente de estar voltando para cá, voltando para o YouTube. Não sei se vou manter a constância, não sei se vou continuar, porque a gente sabe a rotina é pesada e às vezes não tem muito tempo para poder editar, poder gravar. Mas estou bem contente de estar produzindo de novo. Como vocês viram, foi um rolê, um final de semana bem agitado. E vamos ver se a gente continua essa pegada aí. Se eu consigo manter esses vídeos, se eu consigo editar mais para vocês. E é isso. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo rolê.